Educação à Distância, mudando realidades. Olá, queridos alunos e alunas. Sejam muito bem-vindos à nossa disciplina de técnicas de recepção, atendimento e cobrança. Meu nome é Luciana e eu serei a sua professora nessa disciplina. Mas antes de tudo, eu gostaria de fazer a minha audiodescrição. Eu tenho 1,57 de altura, cabelos curtos na cor castanho escuro, olhos castanhos escuros, uso óculos de grau e neste momento eu estou trajando um vestido preto de mangas 3 quartos e uma sapatilha na cor dourada. Preciso falar para vocês que eu estou aqui nos estúdios do Ifro Campus Porto Velho Zona Norte. Logo atrás de mim eu tenho uma parede branca com figuras geométricas sendo interligadas com esses pontos na cor cinza. E logo aqui à minha esquerda nós temos a sigla EAD que significa Educação a Distância. E logo abaixo nós temos a frase Mudando Realidades. E é isso mesmo pessoal, a Educação a Distância ela muda realidades. E nós estamos muito felizes por estarmos aqui fazendo essa mudança na vida de vocês através dos estudos. Então vamos lá começar a nossa unidade 1. Vamos lá, pessoal, é o seguinte. Antes de tudo, eu preciso falar para vocês da minha jornada, de tudo que eu já fiz, de tudo que eu já estudei e que sirva também de motivação para vocês. Pessoal, eu sou mestra. Em Educação Escolar, fiz esse mestrado pela Uni, estou cursando tecnologia em análise e desenvolvimento de sistemas. Eu sou pós-graduanda em Perícia Forense Computacional, que é uma área que mexe com direito e informática ao mesmo tempo. Sou tecnóloga em gestão pública, aqui mesmo pelo IFRO Campus Porto Velho, Zona Norte. Sou especialista em docência para educação profissional e tecnológica. E sou especialista em direito penal e processo penal, e bacharel em direito desde 2012, e advogo desde 2015, por meio dessa faculdade de direito. Prosseguindo, nós vamos então nessa unidade 1 conversar sobre as técnicas de recepção e atendimento ao cliente. Vamos lá? Mas o que é um atendimento? Eu deixo essa frase, essa pergunta, na verdade, aí para vocês. O que, que seria a palavra atendimento? Nós precisamos, precisamos entender essa palavra para poder prosseguir com os nossos estudos. Pessoal, a palavra atendimento, ela é substantivada, vem de um substantivo, ok? E é derivada do verbo atender. Atender, por sua vez, é um verbo que representa a ideia de dar ouvidos ou escutar o que alguém deseja ou precisa, e consequentemente retornar-lhe positivamente. Sabendo pessoal desse conceito de atendimento, eu pergunto a vocês: vocês são bem atendidos nas lojas que vocês frequentam? Vocês conseguem lembrar de um atendimento bom e de um atendimento ruim? Geralmente isso fica na nossa mente porque nós nos recordamos da forma como nós somos atendidos, e isso fica na nossa cabeça de uma forma positiva ou de uma forma negativa. Não é verdade? Vamos lá. Continuando, nós temos outra pergunta para fazer para vocês. Para que nós possamos estudar juntos. Para que serve um atendimento? O grande diferencial das organizações não é somente o produto ou serviço oferecido, mas a qualidade com que o atendimento é feito, não é verdade? Vocês pararam para pensar sobre isso? Dizem que quando nós somos bem atendidos, geralmente a gente lembra e é, nós acabamos. É, como é que eu posso dizer para vocês? Lembrando dessas empresas, falando dessas empresas para outras pessoas, recomendando melhor essas empresas para outras pessoas. Por isso é necessário que o funcionário esteja motivado para o trabalho a ser executado por ele. Na sequência, nós temos então as técnicas de recepção. Olha lá, pessoal, as quatro fases da excelência no atendimento. Nós temos então a primeira fase, que é entender, a segunda fase atender, terceira fase, satisfazer, e a quarta fase, encantar. E aí eu pergunto para vocês: como que vocês estão atendidos? Novamente eu faço essa pergunta. Vocês ficaram só na fase do entender? O vendedor entendeu o que você quer, conseguiu atender o seu pedido. Ele também conseguiu atender o que você queria, ele conseguiu satisfazer o que você queria, ou aquele vendedor ele foi além e conseguiu te encantar com o atendimento dele. Ou você pode passar por um atendimento e você não é contemplado com nenhuma dessas fases, não chegou nem na primeira fase. Muitas vezes acontece isso. Você vê no atendimento que aquela pessoa, aquele vendedor, Aquele atendente, ele não está ali te atendendo com prazer. Ele não está ali fazendo aquilo que ele gostaria. Às vezes é por obrigação, às vezes é pelo salário, e muitas vezes isso acaba comprometendo a imagem da empresa ou do estabelecimento onde esse atendente trabalha. Não é verdade? Então vejam lá comigo. Essas quatro fases estão presentes nos atendimentos. Certinho? E aí eu deixo para vocês essa reflexão de como vocês também vão atender as pessoas. Dependendo da profissão de vocês, vocês também têm que cumprir, atender, respeitar essas quatro fases. Tudo certo? Vamos adiante, pessoal, vamos falar um pouquinho, aprofundar um pouquinho os nossos conhecimentos dentro dessas quatro fases. A primeira fase, como eu já havia dito, nós temos então a palavra entender quais as principais características dos seus clientes. É necessário conhecer as características dos seus clientes, os tipos, as maneiras e os comportamentos frequentes. É ou não é, pessoal? Isso faz muito sentido, primeiro para você vender um produto para alguém, para você atender uma pessoa, pode ser no escritório, pode ser no supermercado, pode ser numa loja comercial, Pode ser numa farmácia. Você precisa primeiro entender o que o seu cliente vai querer, certo? Para você começar o seu atendimento, primeiro você vai entender a necessidade do seu cliente, ok? Vamos lá. Então, depois da primeira fase, nós temos a segunda fase, que é a fase do atender propriamente dito, certinho? Conhecendo o cliente, é possível fornecer-lhe um atendimento personalizado e sempre que possível, individualizado, tratando cada cliente como uma pessoa única, uma pessoa especial. Pessoal, vocês gostam de ser atendidos igualzinho, do mesmo jeitinho do que o cliente anterior? Não, né? Nós gostamos de ser atendidos de uma forma única, porque somos únicos, né? uma pessoa única uma pessoa especial então o atendente seja qual for a profissão que ele vá trabalhar ele precisa se atentar a esse detalhe não posso seguir o mesmo script atendendo as pessoas da mesma forma tudo sempre seguindo uma mesma regra gente isso não existe tá no atendimento ao cliente vocês têm que atender cada pessoa de uma forma especial tudo certo depois, na sequência, nós temos então a terceira fase que é a fase de satisfazer o seu cliente. Satisfazer o cliente é ter passado pelas duas primeiras etapas do atendimento, ou seja, é ter entendido e atendido o cliente de forma satisfatória. Vejam só, pessoal, lembrem-se disso primeiro: vem o entender o que o cliente quer. Depois você inicia o seu atendimento, e aí na terceira fase você vai então satisfazer a vontade, o desejo, a necessidade do seu cliente. Tudo certo? Quando você chega, por exemplo, numa loja de cama, mesa e banho, você quer comprar um cobre leito e uma frônia lá para a sua cama de casal. Você chega naquela loja com o um objetivo estabelecido. Qual é o objetivo? Comprar um cobre leito com uma frônia, né, Ali o conjuntinho para você usufruir desse produto na sua casa, especificamente na sua cama. Então não adianta você chegar com esse objetivo e o vendedor vir com um lençol elástico para satisfazer a sua necessidade. Vai satisfazer a sua necessidade, pessoal? Não, né? Então você tem que satisfazer o cliente depois de entender o que ele quer e começar aquele atendimento. Aí você vai buscar o produto desejado pelo cliente e satisfazer aquele pedido que ele lhe fez. Tudo certo? Depois, na sequência, então, pessoal, nós temos a fase do encantar. O encantamento do cliente é o resultado das fases anteriores, depois de entender o cliente, reconhecer suas características e identificar a melhor forma de atendê-lo. Além da execução das etapas anteriores, para encantar o cliente é preciso encarar a situação, a negociação com os olhos do cliente. Tudo bem, pessoal. E aí o que, que acontece? Quando você faz um bom atendimento, você acaba encantando o cliente, seja pela sua simpatia, pela sua empatia. Lembrando, pessoal, o que, que é empatia, né? A palavra empatia, o que, que significa? Você se colocar no lugar do outro. Se o cliente chega para te pedir o cobre leito, como eu falei de exemplo, né? E a frônia, você se coloca no lugar do cliente e imagina um produto que vai satisfazê-lo. Então você se coloca no lugar do outro, você tem empatia por aquela pessoa, certo? Da mesma forma, nós podemos aplicar empatia no momento que a gente vê. Uma pessoa que chega lá no seu estabelecimento, por exemplo, vamos supor que você tem ou que você trabalha em um restaurante, chega uma pessoa que ela não pode comprar, por exemplo, uma marmitex, um prato feito. Você tem empatia, você, como dono, ou então você pede permissão para o dono para oferecer para aquela pessoa um prato para que ela possa comer. Se ela está com fome, ela precisa se alimentar, mesmo que ela não tenha dinheiro. Você se coloca no lugar daquela pessoa, age de forma empática e você satisfaz a necessidade dela, certo, pessoal? Então a empatia não tem a ver somente com dinheiro, mas a empatia tem a ver também com os sentimentos do outro, de você se colocar no lugar do outro, ok? Vamos lá na sequência então. Olha só, gente. Nós vamos então para a unidade 2 na próxima aula. Eu espero vocês. Então nós falamos um pouquinho sobre. Atendimento e técnicas de recepção. E eu espero vocês na unidade 2, tá bom? E espero vocês com muito carinho. Até a próxima aula. Educação à Distância, mudando realidades.